Flamengo, Brasil. Não é no TikTok que o milagre vai estar, mas é no Deus a palavra que Jesus vai te falar. Pode ser o impossível, algo vai acontecer, e você vai ver a bênção que Deus tem para você. Não é no TikTok que o milagre vai estar, mas é no Deus a palavra que Jesus vai te falar. Pode ser o impossível, algo vai acontecer, e você vai ver a bênção que Deus tem para você. Receba. Que Jesus vai te falar.